Essa bota. Bora, bora, já é aquela baliza. Aquela bota. Igual, 40. 40. Eu vou fazer. Para, desculpa lá, que não sou do teu tamanho. Olha a minha mão. Vamos, quem atrasasse, a gente contava os vídeos. Tipo, em vez de 25, 20. Se atrasasse muito. Mas foi duas equipas. Exatamente. Fala, então, agora. Tá, eu já disse 22 minutos. Não há nem. Sim, e intervalo, digo, intervalo curto mesmo só. Não, é um olhar curto, virado. Porque eu tenho que compensar o tempo que hoje tem. Porque, veja, mesmo se fizermos 22 minutos, já não conseguimos cumprir a hora das 14. Eu preciso de papel. Tem que colocar o bicho a papel então? Thank you.
Thank you.
Vai, vai, vai! Vai! Vai, vai, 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 vai! Vai,
Venha mais. Olha, Nuno. Olha, Nuno. Está aquela bolsa do equipamento. Bola, bola. Do lado que tem pequenos. Quando vier assim, traz bola, traz bola. Esta é aquela aqui, tá vendo? Pega aquela garrafa, tá vazia? É a única questão. Pega todas as garrafas lá vazias. É a única
aqui, não sei. Tá. Bem. É banta, Bruno, vou se doente! Deixa da porta, fica lá na chão! Está ganhando. Tem equipa. Foi unido, tem que ganhar. Está 3-1 para a Brasil. 3-1? Yeah. Oh, eita, canta, canta. É quanto minuto? Não, é quanto? Minuto, não sei. 25 de um lado, 25 do lado. 22? 22? Temos que, assim, nós temos começa a chegar a hora, quando estivermos. Oi. Nós estamos atrasados, não podemos atrasar. Ok. Como se chegar atrasado, não vamos cortar o tempo. Agora o tempo de descanso vai ser mesmo um minuto para molhar a boca e entrar na hora. Sim, pedir a isso no tempo de descanso. O descanso aqui. Sim, mas... E a gente vai recuperar. Mas bem, nem todos os possíveis. Vocês têm muita gente, eu, se calhar não, não se quiserem okay. Cortar muito. Mas sim, mas sim, muito obrigado. Bem, rapaz, bem. Mais golo. Conhece atrás? Tem aquele rapaz que está lá ao fundo aí no número 7, né? É ali, naquele número 7, lá ao fundo, ao pé da bola. Sim. Jogou com o Atlante. Atlante não vai entrar, né? Não. Perderam o campeonato, está ao fundo. Não sei, assim, eu acho que sabe porque é dentro da equipa, quando não está com os pontos. Não, mas uma grande equipa só por causa de um campeonato não portava. Não, mas assim, quinta-feira à noite, só deu um plano. Ah, sim, mas eu acho que não.
estavam lá por meio da tabela, o caralho. Estamos super atrasados. Um minuto no máximo, dois, só beber água e relaxar. É o que? Essa é boa, mas quando está nova.
Yeah.
4. Francisco, vamos. Ele empurra para lá e me chuta. Ele empurra para lá e me chuta. Assim, boa, boa, boa. Aos 7 minutos da segunda parte, Zic. Thank you.
Bora, pá, primeiro jogo, esse é o primeiro jogo, merda. Vamos cá, viu? Vai lá, prepare aí. Argentino, Messi, Verona, Ronaldo. Mas eles não podem jogar. Eu sou o único pé agora. Esse aí ontem. Esse é o meu amigo. Caralho. Não, vai jogar na minha equipa, na equipa B, porque é uma alimentação. Botamos 2-2.
Feijão, você viu lá? Não! Hoje vamos matar e frutaram, frutaram, feijaram. Olha, ó, frutaram, feijaram. Frutaram. Aniversário. Aniversário. Olha, está o nosso goleiro, mano. Eles vão achar, se apresenta e diz que o esse campeonato vamos, não vamos pagar. Não somos muito bons. Você não diz ainda agora. Não, não, então, para fazer isso. Você quer ser o nosso presidente? Não. Não, não, não. Não, não. Só no caso disso, pode fazer mais. Você vai ser o meu presidente. Olha, tem que ver aqui. Como é que é? Não, não é meu aniversário. Não, não. Mexe, já vai entrar daqui a cabo 2 minutos. Vitor, sem pressão, sem pressão. Eu vou ter essa merda. Quer acabar? Chorando, chorando. Esse ano foi assim. Vitor, mano. Vamos, Alivinho, vamos, mano, marca o olho, mano. Rápido, rapaz, rápido. Com quem? O Janico, né? O Red?
máximo. Oh, boa, boa, gol, gol! Quer ganhar, vai? Quer ganhar, vai?